E aí galera, eu tô aqui no Little Inferno, então vamos lá. E continuar o catálogo 4. Tá, vamos lá. Eu parei da onde? Boneco cavalo. E tem espada de papelão. Não saia. Se isso é um perigo lá fora. Conjunto de bolinhas Boo. Essas bolinhas me são familiares. Acho que não lembro o nome. Jogo descontraído. Se ganhar na vida fosse tão fácil assim, você estaria indo muito bem. Tablet já vem com vários jogos grátis que lhe custarão fortunas, meu Deus. Senhorita Exo-Polvo normalmente aparece na fase d'água. Tá cheio o catálogo. Tá, vamos ver os combos, né? Cadê? Como Jardins 1. Mas eu vou tacar o boneco. Chegou um carro. Tá, vamos lá. Estou digitando cartas para você, mas eu nunca tenho um botão dele. Ele saiu. Você sabe o que eu amo mais do que qualquer coisa? Páginas em brancos. Elas podem ser preenchidas com qualquer coisa. Dinossauros ou espaço sideral. Um mundo onde tudo é rosa. A sua lutar atrás. Com amor Sugar Clubs. Você pode ficar assim. Tá, eu vou botar, né? Deletar nada. Vai pegar fogo. Então eu vou colocar essas coisas. Talvez saia um combo. Um vídeo já teve isso. Com essas flores. Eu coloquei história de baixo. Coloquei. Tá, vai logo. Um tempo. Então eu vou colocar separado porque vai ver que não vem. Tá, fogo. Combo World of Gold. Que era um combo, né? Foi sem querer. Agora vai. Tem aranha voadora. Meu Deus, as aranhas estão evoluindo. Agora vai, né? Jardim Zumbi. Vamos lá, continuar. E o robô. Sempre indo em direções às cidades de onde veio. Versão beta. É uma referência ao Little Inferno, versão beta. Sendo desenvolvido em 1985 com um tempo e a magia. Não dá pra comprar. Meu Deus, as flores estão aqui, né? Meu Deus, um zumbi mesmo, não se aquieta, fica aqui. Tá, vai. Combo ovacionado. Com certeza ovacionado. Tem algo de ovo, com certeza é isso. Junto, talvez. Não, tá cheio. Tá outra carta, né? Não estamos sozinhos, sabia? A cidade está cheia de pessoas. Eu sei que elas estão lá. Posso ver essas chaminés e sentir mais pessoas do que posso contar. Eu quero visitar todos, fazer bilhões de perguntas. Bem, o que você sempre quis ser? Qual é o seu cheiro favorito? Mas estando em todos os lugares, tão longe, com pequenas galáxias em chaminés, com chaminés pequeninas em suas cabeças. Me deixa com frio. Sugar Clubs. Ainda continua colocando cartas. Tá, mas vamos lá, né? Fazer do ovo acionado, que provavelmente é com ovo de fênix. Então, vai pegar fogo no resto. Eu vou colocar o polvo logo, né? Ele explodiu tinta. É igual a baiacu. Fogo nessa televisão. Tá, eu esqueci. Boneco ninja, ele vai te matar 5 vezes antes que você atingir o chão. Meu Deus. Mini galáxias. O destino de mundos está nas mãos. É coisa louca, né? Nos catálogos. Tá, vai, gasta dinheiro. Não tenho dinheiro. E as mini galáxias têm gravidade própria, então vamos lá, né? O fogo ficou verde, pixelado. Por causa da Little Inferno vai
Tá, e por último tem boneco, gravidade e diversão. Sua atração é indiscutível. Tá, e é bem caro, né, também. Cadê os combos? Pera, combo jogo aventureiro. Pera, isso aqui tava dizendo que ele é uma aventura. Espada é usada em aventuras. Isso aqui tem a ver com o jogo. Isso aqui também. Isso aqui eu não sei, mas eu vou. Ai, não dá. Tá, vai, compra logo. Vai, joga. Pronto, tem uma carta. Reportagem meteorológica especial. As nuvens estão rodopiando, está ventando bastante aqui fora. Mas o vento não está soprando para o leste, nem para o oeste, ou norte ou sul. Ele está soprando para cima e para o alto. Mantenha-se aquecidos. Aí embaixo, diretamente do balão meteorológico, sobre a chaminé, sobre a cidade, o meteorologista. E simplesmente era a fumaça da chaminé, né? O que tava coisando. Então, jogo, a espada, falta alguma coisa. O que é isso? O novo boneco, né, lá. E vamos ver os combos. Modo avião subaquático, autorreferência pixelado japonês, cadáver pirata rosado, espera. Aqui ele atrai rosas, né? E onde tá? A Vicky tá no canto, atrai rosas. Tá, mas vamos queimar logo, né? Isso. Não deu o jogo aventureiro. Não deu? Tá, mas vamos ver, né? Combo, jogo aventureiro, modo avião, não sei o que é. Subaquático. Eu acho que é o povo com o baiacu, né? Que é esqueci. Baiacu, que são animais aquáticos, né? A Viking carregou. Aqui é o povo. Ele. Sim, mas o que é autorreferência pixelado são os pixels. Não é? Cadê? Não é aqui. Pixelado. Não, acho que não é mini galáxia, mas tem pacote de pixels. Não é isso. Alguma coisa tinha de pixel. Isso aqui faz o fogo pixelado. Então, compra logo, né? Tá, o boneco. Oh, meu Deus. Eu tenho gravidade, né? Mas então vamos logo. Rosado. Sabe? Meu Deus, o que é isso? Isso é uma esculambação. Ela tá cantando. Tá, vamos lá, né? Botar o baiacu com o povo. É subaquático. Tá, o que isso aqui é? Tá, então vamos logo. Pixelado. Realmente é um pixel, né? Olha o jeito do fogo. Tá, tem japonês, que eu acho que deve ser coisas mais pra... Na verdade, não. Japonês. O que tem de japonês aqui? Tá, sushi, ó. Japonês. O ninja. Tá vendo logo? Aranha, morre, moeda. Vamos ver os combos, né? Autorreferência. Os dois jogos lá que tava mostrando o inferno. Cadáver, pirata, sorrateiro. O ninja, o pirata e o zumbi. Simples. Tá, né? Já vou comprar. Não, quase que dá muito errado. Quase.
né? Mas tá terminou e vamos lá. Como cadáver pirata sorrateiro e combo japonês. Sabia? Então tem mais combo, que é o alta referência em modo avião. São só esses que faltam? Não, também tem o jogo aventureiro, mas eu vou deixar para o próximo vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostado, deixa o like, se inscreva no canal para ajudar. Então é isso, e até a próxima. Tchau!